Pessoal, já terminei. Foi bem simples de fazer. Vou passar a medida para vocês. cm de altura. 14 cm de espessura. O acabamento que eu usei nele foi verniz automotivo. Dá para colocar até 3 facas. Essa madeira é IP do campo. Uma madeira que eu achei jogada na beira da estrada, aqui perto de casa. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Quem gostou, dê o like. Compartilhe Facebook e WhatsApp. Se puder, se inscreva no canal, que é muito importante para o crescimento do canal. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus.